Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao meu canal, meu nome é Erika e desde já eu quero agradecer a cada um de vocês que estão aqui comigo No vídeo de hoje nós vamos confeccionar juntos esse lindo porta-copos ou descanso de copos Dá muito bem aí pra gente fazer os conjuntos maravilhosos aí de mesa posta ou então vender separado ou dar de mimos para as clientes hoje em dia está sendo muito usado os porta copos para proteger os móveis, mesas de vidro, móveis em geral, tanto de bebidas quentes como bebidas geladas também que soam e mancham a mesa ou até mesmo para não riscar colocando outros objetos em cima por exemplo, está trabalhando, coloca ali o celular ou outro utensílio uma lanterna, enfim, alguma coisa né? uma luminária em cima para não riscar a mesa, então eu uso muito aqui, utilizo bastante e fica Fica muito lindo também para dar de mimos. Vou passar certinho aqui o peso, as medidas e mostrar qual é o suplá que ele faz o jogo, tá? Esse daqui, pessoal, nós vamos confeccionar juntos o um no tom do cru, tá? Mas fiz aqui também para vocês verem um no tom telha, esse azul bebê aqui que tá lindíssimo e esse daqui no tom salmão com o fio rosê. Todos os materiais que eu utilizo aqui, tudo que vocês vão encontrar está aí na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado. Vou utilizar aqui o cru, fio número 6 da marca de barbantes FFA, são materiais direto da fábrica e vou utilizar aqui também o fio magia dourado. Lá vocês encontram variedade de cores, como é o caso desse daqui rosé, e os contatos estão na descrição do vídeo no primeiro comentário fixado, todos os dias do ano. Tem promoção lá. Eles também trabalham com o fio de polipropileno, que dá também para você deixar aí a sua peça com um charme bem especial, gastando aí pouco, porque o fio de polipropileno ele é mais barato, né? Então dá para você também dar de mimos aí, gastando bem pouquinho. Vou utilizar então o fio número 6. A agulha de 3,5 milímetros na hora de contor contornar aqui o nosso porta-copos com o fio dourado, eu vou utilizar a agulha número 4. Mas se caso você não tem uma agulha maior, não tem importância que eu passe certinho para vocês. Então, vou utilizar aqui o fio número 6, agulha de 3,5 milímetros para o detalhe dourado, vou utilizar a agulha de 4 milímetros. Para os arremates, eu vou utilizar uma menor de 2,5 milímetros. Mas se você não tiver, não precisa, tá? Dá para utilizar a própria agulha que você trabalhou. E para me auxiliar aqui também, eu tenho uma agulha de tapeceiro, tá? O tamanho, gente, é que passe aqui o barbante dentro, tesouras também, balanças e todas as outras coisas que eu utilizo aqui, incluindo a embalagem, vocês encontram aqui o link de produtos baratos da Shopee. Vou mostrar para vocês agora qual que é o suplá que faz jogo aqui com esse porta-copos. Olha só, gente, que lindo. Então, ele é bem tradicional, nós temos ele em diversos canais e devido a pedidos, eu também gravei aqui. Olha que lindo. Então, dá uma excelente mesa aposta aí. Eu vou deixar a videoaula desse suplá, caso você tenha interesse, ou toalhinhas. Aqui abaixo será o primeiro link, tá? Então, deixa eu pegar aqui o joguinho. Olha só que lindo. Então, o valor de venda dele, tudo certinho, vocês encontram lá na videoaula dele. E aqui, gente, em maio de 2024, eu venderia, né, no caso, um desse daqui... A 10 reais, dá sim para você de repente e dar de mimo, né? O que eu faço aqui, ou então faço junto com os jogos, mas dá também para você vender uma unidade a 10 reais e a partir de mais peças dar um desconto. Por exemplo, dois por 16, 2 por 15, super vale a pena porque eles são super econômicos. Olha, esse gastou 20 gramas. Aqui depende muito do material: 20 gramas também. A medida deles fica entre 13 a 14 centímetros no meu ponto, que é considerado aí de médio para pequeno. Olha, esse ficou com 13 centímetros, esse daqui já ficou com 14, então varia aí de artesã para artesã os contatos também da Jai Etiquetas. Coloquei aqui a etiqueta dessa forma. Se você tá precisando de etiquetas, chaveiros, cartões de visita, de agradecimento, etiquetas, tanto de couro sintética como de cetim e várias outras coisas vocês também encontram lá na Jai Etiquetas, que o número está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Agora, gente, não se inscreveu aqui ainda? Peço, por favor, que se inscreva, deixe o um comentário e se gostarem, compartilhe esse vídeo. Vou iniciar aqui o meu trabalho com barbante fio número 6 e com agulha de 3,5 milímetros. Você pode estar utilizando também o fio número 8, se o seu ponto for muito grande, uma agulha número 4, e se o seu ponto for muito pequeno, de repente, uma agulha 3,75. Ou quatro. Se eu estiver falando muito rápido ou muito devagar, clica na tela do seu celular. Aqui em cima tem as configurações do vídeo. Vai aparecer três pontinhos. Aí você pode também estar mexendo na qualidade do seu vídeo, colocando uma qualidade mais alta de resolução e também aumentando e diminuindo a velocidade do vídeo. Vamos iniciar fazendo o círculo mágico. Caso você tenha dificuldade, é só fazer o seu círculo com cinco correntinhas. Se estiver né, trabalhando com o fio número 8 e for muito apertado, pode fazer 6. Então, segura aqui o meu fio, passo dentro esses dois dedos, venho aqui, busco esse fiozinho que nós passamos aqui por cima, seguro. E aqui eu vou fazer um ponto baixo ou uma correntinha. Subo mais duas correntinhas à altura do meu ponto alto, laço meu fio. Aqui nós vamos trabalhar dentro desse círculo mágico e desse fiozinho que nós deixamos para trás. Vou ajustar o meu aqui um pouquinho que ficou muito grande. Venho aqui, faço um ponto alto dentro desse círculo. Outro ponto alto. Mais um ponto alto. Nós vamos ficar aqui dentro com 20 pontos altos contando com as três correntinhas que nós iniciamos. então tenho aqui as três correntinhas vou fazer mais 19 pontos altos. Fiz aqui os meus 19 pontos altos e com as correntinhas iniciais 20. agora nós vamos puxar o fio, mas antes de puxar o fio dá uma conferida por aí. então eu tenho aqui as três correntinhas um dois três quatro cinco seis. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, tá? Então puxo aqui, segura tá com essa mão e puxa com a outra, dá uma ajustadinha, puxa mais um pouquinho para esse miolinho ficar bem fechadinho. Olha só como que ele fica lindo. Agora eu vou vir aqui na altura da terceira correntinha e fechar aqui com ponto baixíssimo. Busco o fio lá atrás, deixa bem rente, e ficou dessa forma. Aqui, eu vou subir três correntinhas à altura do meu ponto alto. Se você inicia aí a sua carreirinha com dois, duas correntinhas apenas, pode ser também, tá? No próximo ponto alto, vou fazer um ponto alto. Ficando assim, duas correntinhas. Laço meu fio, venho aqui. Não pulo nenhum ponto de base. No próximo, vou fazer ponto alto. No próximo, ponto alto. Duas correntinhas de intervalo. Laço meu fio, venho no próximo ponto alto. No próximo ponto alto. Então, aqui será toda essa sequência de duas correntinhas. E dois pontos altos sem pular nenhum ponto de base. Então, nós vamos ficar aqui com um total de dez grupinhos, como esses daqui, de dois pontos altos, separados por duas correntinhas. Vou dar toda a volta aqui e volto com vocês para encerrarmos essa carreira. Trabalhei aqui em cima de todos os pontinhos e vamos conferir. Então, eu tenho aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10. Então, aqui não ficou nenhum para trabalhar. Faça aqui duas correntinhas de intervalo. Essas daqui não façam um tão largo aí, tá? E aí, eu venho aqui na altura da terceira correntinha. Um, dois, três. E fecho aqui com ponto baixíssimo. Quem iniciou com duas correntinhas vai ser na segunda. Agora, eu caminho com ponto baixíssimo aqui no próximo ponto alto. E aí, nós vamos precisar vir dentro desse espacinho. Aqui eu vou fazer um ponto baixo, subo aqui duas correntinhas. Com o um ponto baixo, nós ficamos na altura de um ponto alto ou de três correntinhas. Laço meu fio, volto aqui dentro do mesmo espaço. Faço um ponto alto, duas correntinhas. Laço meu fio, volto no mesmo espaço. Dois pontos altos. Então nessa carreira, nós vamos ficar com uma sequência de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Laço meu fio sem nenhuma correntinha de espaço, venho direto para o próximo intervalinho e repito a sequência: dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então eu vou dar toda a volta aqui essa nossa terceira carreira e no barbante falta apenas mais uma, tá? Então já dei início aqui ao próximo grupinho. Deixa eu mostrar como tá ficando. Tá ficando assim. Então continuem aí. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos sem... e sem nenhuma correntinha de espaço. Passa aí para o próximo grupinho. Volto aqui com vocês. Finalizei aqui a terceira carreira e está assim. Então, após o nosso grupinho, agora nós vamos fechar com ponto baixíssimo sem nenhuma correntinha de espaço. Então, vem aqui na altura desse primeiro ponto alto, que são as correntinhas, e fecha aqui com ponto baixíssimo. Agora eu vou caminhar para o próximo ponto alto com ponto baixíssimo. E nós já estamos aqui no meio do nosso leque. Venho aqui, faço um ponto baixo e mais duas correntinhas para dar altura do meu ponto alto. Vou laçar o meu fio, e aqui dentro do meu leque, eu vou fazer mais cinco pontos altos. Então, já fiz dois, três, quatro. Cinco. Com esse que nós iniciamos, fiquei com um total de seis pontos altos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui nesse espacinho do leque, entre um leque e outro, nesse espaço aqui, faço um ponto baixo. Laço meu fio, venho dentro do leque novamente, faço seis pontos altos. Então, essa é a última carreira aqui de barbante, tá? Depois a gente só vai vir com um detalhe mesmo. No fio magia. Então, faço aqui os meus seis pontos altos, sempre conferindo. Seis e ponto baixo, aqui no meio. Vou continuar e já volto para nós encerrarmos essa carreira, arrematar o fio e dar início com o dourado. Cheguei aqui ao final da carreira, notem como ele fica bem assentadinho. Então, aqui eu vou fazer Ponto baixo. Venho aqui na altura da terceira correntinha e fecho com ponto baixíssimo. Que eu vou puxar e já cortar esse fio. Vou arrematar aqui junto com vocês. E aí depois a gente entra com o fio dourado, tá? Então, vou pegar aqui a agulha 2,5 para ajudar nos arremates. Venho aqui. E busco esse fio, puxo lá para trás. Agora eu vou caminhar aqui dentro alguns pontinhos e aqui dentro. Dá uma ajeitadinha, confere se o lado direito não tá repuxado, passa aqui dentro esses pontos e aqui eu vou abrir o meu fio. Como eu estou trabalhando com o fio número 6, vai ficar três fiozinhos para um lado e três para o outro. Quem está trabalhando com o fio número 8, vai ficar quatro fiozinhos de cada lado. Abri aqui. Agora, eu venho aqui dentro de um pontinho próximo, passo um dos fios e dou um nozinho. vocês podem dar um, aliás dois ou três e já posso cortar rente. Aqui muitas pessoas utilizam cola, outras não. Fica a seu critério. Esse nó aqui, ele nunca mais desmancha e ele já ficou escondidinho lá de baixo. Agora aqui, pessoal. Eu vou vir aqui. Aqui é o anel mágico. Se não der o nó certo, conforme a cliente vai lavando, sim, vai desmanchar. Então, eu vou passar aqui dentro de uns dois, três pontinhos. No meu caso, aqui, uns três. Vou passar aqui dentro. Abro novamente o meu fio. A tela escureceu, gente, ficou nublado aqui. Abro aqui novamente três fiozinhos para cada lado. Passo um dos, dos lados aqui dentro de um pontinho do nó novamente um dois, três. Agora, eu vou passar novamente dentro de alguns pontinhos aqui de baixo. Cuidado para não puxar fio a mais como foi o meu caso aqui agora e vou cortar esse caso você desejar utilizar cola pode ser cola pano cola tecido cola de silicone de qualquer marca é, pega mil cola da círculo cola jeans tem várias colas eu estou utilizando no momento essa daqui cola lule. De silicone fria. Vocês encontram em armarinhos. No meu caso, eu compro pelo Mercado Livre ou pela Shopee. Corto aqui bem rente, tá, pessoal? Mas não é necessário porque já tá escondidinho aqui no meio. Mas vou precisar sim de cola para o arremate do fio dourado. E aí, aqui eu coloco um pinguinho e já fica lá de baixo. Pronto. Agora, vamos iniciar com o fio dourado. Então vocês podem utilizar fio de qualquer cor. No meu caso, eu vou pegar aqui o fio Magia. Mas quem quiser trabalhar aí com o fio de polipropileno, também dá super certo. E fica até mais econômico. Vou vir aqui então. Agora, quem não tem uma agulha maior, eu vou pegar a minha agulha número 4 milímetros. Se você só tem a agulha que você fez o seu porta-copos, você pode sim continuar com ela. Aí solta um pouquinho a mão para não repuxar muito esse fio. Como eu tenho aqui o fio número a agulha número 4, eu vou estar utilizando ela. Então eu venho aqui em qualquer um dos primeiros pontos aqui do leque, venho aqui puxo meu fio. Então eu não dou nó nada, pego aqui uma quantidade para deixar para trás. Dou uma laçadinha e vem. Venho. venho aqui no próximo. Nós vamos passar aqui pontos baixíssimos por toda essa parte. Olha só. Introduzo o fio, busco lá atrás. Introduzo o fio, busco lá atrás. Vai ficar dessa forma. Vou fazer novamente, tá? Caso você não tenha entendido. Então, segura aqui uma quantidade do meu fio sem dar nenhum nó. Venho aqui no primeiro ponto alto, introduzo a agulha lá atrás. E busco esse fio. Ele tá solto lá atrás. Ó, depois a gente vai arrematar ele junto. Então, venho aqui, só puxo um pouquinho esse fio, venho no próximo, busco lá atrás. Já fez tipo uma correntinha. Ó, introduzo no próximo pontinho, não façam um apertado, já busco lá atrás. Olha, então assim nós vamos contornar toda a nossa peça. Busco fio, puxa, ponto baixíssimo, né? O correntinha, olha só. Ficando dessa forma aqui. Se você estiver trabalhando com a mesma agulha, então, trabalho o ponto um pouco mais solto, mas que fica assim, não tão largo. Venho aqui nesse pontinho. Se você só trocar a agulha aqui, gente, onde tá o ponto baixo, vocês vêm é antes dele e aqui depois, que já é o primeiro. Então, só trocando a agulha por um número maior, já dá certo. Olha só. E é rapidinho, tá, pessoal? Tô fazendo aqui devagarzinho para vocês verem certinho. Ó, cheguei aqui novamente no ponto baixo. Que já passo dele, já vou lá pro primeiro pontinho. E a gente vai fazendo assim por toda a nossa volta. Olha que lindo que já tá ficando. Então, vou continuar aqui contornando e volto aqui para nós arrematarmos juntos. Vim caminhando aqui por toda a volta e já chegamos aqui no final. Então, venho aqui no meu ponto baixo, puxo, busco novamente o fio lá atrás, venho aqui nesse primeiro, busco o fio lá atrás. Aqui, eu vou puxar uma certa quantidade e cortar o fio. Então ficou assim. Agora eu vou pegar a agulha, tá de tapeceiro. Cuidado, gente, que dependendo do material, ele vai desfiando. Agora eu venho aqui, passo aqui dentro, lá pro lado do avesso. Agora volto aqui do lado direito. e volto aqui novamente onde a gente fez em cima do ponto baixo. Pronto, já mandei lá para trás. Ajusto aqui os dois pontinhos, as duas pontas e notem que ele ficou certinho como os outros. Agora que atrás a gente precisa fazer o arremate. Como que nós vamos fazer? Tem duas formas, gente. Vocês podem estar fazendo com um isqueiro, no caso, quem estiver fazendo com o um fio de polipropileno, fio de seda, precisa arrematar com o um isqueiro. E o fio magia aqui, da maioria, né, dos, dessas marcas que não são da círculo, dá para fazer arremate sim com o um isqueiro. Como? Nesse caso, você vai dar o um nozinho, dois nós, acender o isqueiro, fogo e queimar aqui. Ou então, você pode estar arrematando com a cola. Então, eu dei um nozinho aqui. Agora eu vou vir aqui com a cola e pingar bem em cima do nó. Passei ela ali bem em cima do nó, vou fazer aqui o nó novamente. Pronto. Agora tem mais duas formas vocês podem, geralmente em supplás, aqui, nesse caso aqui, eu vou colocar essa etiqueta aqui junto com vocês. Vocês podem caminhar aqui dentre esses pontinhos, caminhar esse fiozinho para cá até mais ou menos essa reta e pingar a cola e cortar o excesso, e esse lado caminhar para cá também, pingar a cola e cortar o excesso. Nessa casa aqui de hoje, eu já vou cortar aqui no nó mesmo. Pega uma tesoura mais velha, tá? Pra não estragar a sua, ou então espera a cola secar. Tirei aqui o meu excesso. Geralmente eu deixo secar, mas já quero finalizar essa videoaula aqui junto com vocês. Vou pegar aqui a minha etiquetinha lá da já ja Etiquetas, olha só. E um fio, um pedacinho do fio aqui, que nós fizemos o nosso porta-copos. Então peguei aqui o fio, vou tirar aqui, repartir ele no meio. Peguei aqui três fiozinhos dele, vou passar na agulha de tapeceiro. E agora nós vamos colocar, gente, a etiquetinha onde foi feito o arremate. Cadê? Aqui. Aí eu venho e coloco ela assim. Quem usa as outras tags pode estar colocando assim, ó, fica muito bonito também, olha só. Também ficaria muito bonito, mas esse modelinho aqui eu achei bem charmoso colocar dessa forma aqui, como eu mostrei lá no início. Então eu vou vir aqui, passei já o meu fio na agulha e para ficar mais fácil ainda, né, mais mais caprichado, vamos dizer assim, vou colocar na reta do arremate. Então venho aqui, isso está dando para vocês verem aí, mas eu venho aqui, passo o meu fio aqui na etiqueta, vou passar aqui dentro esse ponto baixo e já pegar aqui a etiquetinha junto. Passa aqui por baixo, vou lá atrás de novo, passo novamente aqui. Levo de novo lá para trás e aqui eu vou dar um nozinho. Dei aqui o meu nó. Vou colocar agora as duas pontas dentro da agulha. Que nós vamos caminhar, esconder esse fio lá de baixo e dar um nozinho mais reforçado. Então, venho aqui, passo dentre alguns fios. Pego a outra agulha para auxiliar, passo aqui e aqui eu dou novamente os três nozinhos. Ou dois, né? Nesse caso aqui, dois já deu certo. Corto aqui, rente novamente. Quem quiser colocar cola, coloca. Eu não vou colocar porque ele já tá escondido aqui embaixo. E olha só, gente, que lindeza que ficou. Olha que trabalho lindo. Então, gente, fica excelente aí, tanto para venda como para vocês darem de mimos mesmo. Tenho certeza que a pessoa que receber uma lindeza dessa daqui, como mimo, com certeza vai ter vontade aí de comprar um joguinho aqui na casa dela, ou até mesmo presentear aí. Aquela pessoa especial. Chegou aqui no final do vídeo, não se inscreveu ainda, peço por favor que se inscreva, deixe o like e não esqueça. Se fizerem, me marca lá no Instagram que eu estarei muito feliz em ver essa postagem. Deus abençoe grandemente o seu trabalho, suas mãos, suas vendas, sua família. Fiquem todos com Deus, um grande beijo e até os próximos vídeos. Tchau!